M2 Competition. Tá aí. Olha que volante maravilhoso. Que acabamento. Esse carro veio pra gente arrumar o escapamento traseiro. E resolveu que estava quebrado no abafador. Escuta o som da criança aí. Aí, prontinho. Tá aí pra casa do dono dela. M2 Competition. A M2 Competition. Tá aí. Olha que volante maravilhoso. Que acabamento. Esse carro veio pra gente arrumar o escapamento traseiro. E resolveu que estava quebrado no abafador. Escuta o som da criança aí. Aí, prontinho. Tá aí pra casa do dono dela. M2 Competition.